10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você quer sorrir, é com Patati. Se você quer brincar, é com Patatá. Se você quer sorrir e brincar, Patati Patatá. Se você quer sorrir e brincar, Patati Patatá. Se você quer sorrir, é com Patati. Se você quer brincar, é com Patatá. Se você quer sorrir e brincar, Patati Patatá. Se você quer sorrir e brincar, Patati Patatá, trazendo alegria pra cada coração, com muita energia e muita emoção, sempre na escola com os amigos a brincar. Ué? Que caixa é essa? Já sei! Vai começar a turma da galinha pintadinha! Galinha pintadinha 3! E dá pra cantar junto! Deus que me entregou de presente você, eu que sonhava um dia viver. Um grande amor assim, foi Deus. Eu te amo. Foi Deus. Mesmo. Uma oração que um dia eu pedi. Mesmo. Acorrentado em teus olhos te me vi. Quando te vi pela primeira vez. Foi Deus que me entregou de presente você. No teu sorriso hoje eu quero viver. No teu abraço encontrei minha paz. É melhor tratar essa dama como uma rainha, porque você, meu amigo, encontrou a mulher perfeita. Se eu tivesse a sorte de encontrar a mulher perfeita, eu lhe daria flores todos os dias, e não qualquer tipo de flor, tá bom? Ela adora orquídeas, brancas, e café da manhã na cama. 6 pães de forma torrados com manteiga nos dois lados, sem casca, é como ela gosta. Eu daria meu ombro para ela chorar e seria o seu melhor amigo. E passaria todos os dias tentando achar um jeito de fazer ela rir. Ela tem um riso mais lindo do mundo. Então é isso que eu faria se eu fosse você. Mas não sou, é com você. Ah, tá bom. Quando te vi pela primeira vez. O amor supera todas as diferenças. Estamos aqui reunidos hoje para celebrar essa união. Aceito um ao outro na saúde e na doença? A saúde é melhor. Ei, que casal lindo! Foi! Eu estou...
Eu também te amo, amor. Não, não, eu disse que eu sou... Tá o quê? Eu disse que eu sou grávida. Você vai ser papai. Pai, eu quero te amar, tocar o teu coração e me derramar aos teus pés. Mais perto eu quero estar, Senhor. Eu vou ser pai! Acabei de falar com minha mulher. O meu filho vai chegar a qualquer instante. Ei, sai da frente! Pegou a mala, querido? A mala? Peraí um minutinho. Pronto, tá aqui, ó. E a mala do bebê? Ai, caramba. Não vai embora não, meu amor. Só um minutinho. Pronto, meu amor. Querido, e as suas calças? As calças? Peraí, meu amor. Ai, meu Deus, é hoje. Cuidado, meu bem. Senta aí. Isso. Ai, meu Deus, a mala. Mais linda! De novo lhe fazer ninar. Crescer e mudar, não dá pra evitar. É o caminho que Deus lhe traçou. Brinquedos de bicicleta. Eu adoro crianças. Sou responsável, carinhoso, cuidadoso. O que vocês acham? Um dia poeira eu irei tirar no silêncio de não encontrar. Vou guardá-lo em meu coração. As lembranças jamais mudarão. Pode crer, meu chapa, vai ser como nos bons tempos. Você, eu e o menininho.
fazendo, bobão? Tá achando graça? Já acabou. Aí, pessoal, foi mal. Bom. Vai fundo.